Mostra de Veículos do Brasil. Aqui estão os novos modelos 91 da indústria nacional e alguns veículos importados que irão atender a uma faixa específica do mercado. Nunca o consumidor brasileiro teve tantas opções de modelos à sua disposição, tornando difícil a escolha, inclusive dentro de uma mesma marca. É hora, portanto, de comparar o que cada carro apresenta em termos de tecnologia, conforto, desempenho, estilo e, é claro, economia. Vamos ver isso tudo mais de perto. Embora a maioria das pessoas esteja interessada em carros de passeio, há muita gente pensando em trabalho. Há muita gente pensando em caminhão. Além de novas cores para 91 e oferta de chassi médio e longo, o caminhão Chevrolet 14.000 traz um motor diesel light turbo que eleva sua potência para 142 cavalos. As rodas raiadas, freio a ar comprimido e eixo traseiro de duas velocidades são normais de produção, assim como a direção hidráulica e um painel de instrumentos completo com tacômetro, relógio elétrico, tacógrafo para registro operacional de percurso e manômetro para o sistema de freios, que indica a pressão de ar para maior segurança. Os bancos divididos, a abertura do capô dentro da cabine e a ventilação do teto são itens de conforto que podem ser ampliados com opcionais como os vidros verdes, o desembaçador com ar quente e o rádio AM/FM estéreo. Com os novos caminhões Chevrolet 91, o trabalho é mais rentável, seguro e agradável. Mas para quem quer trabalhar e se divertir com o mesmo veículo, aqui estão os novos picapes Chevrolet. Os picapes Chevrolet 91 vêm agora com novas molas progressivas traseiras de dois estágios. Beleza e versatilidade com muita suavidade. Os picapes Chevrolet transportam mais de 1.000 quilos com muita eficiência. E se a preferência for para acomodar passageiros e menor volume de carga, a melhor escolha é a cabine dupla Chevrolet. Em todos os modelos, o espaço está aliado ao conforto da direção hidráulica progressiva Servotronic, normal de linha. Manobras com mínimo esforço físico e redução da sensibilidade em velocidades mais elevadas. A linha de opcionais inclui até ar-condicionado. Veraneio. Um grande carro com banco traseiro escamoteável e terceiro banco opcional removível para ampliar ainda mais a capacidade de carga. Luxo. E agora, motor diesel. Uma grande ideia Chevrolet com 4 portas e muito, muito espaço. Praticamente todos os equipamentos da Veraneio também estão aqui, na Bonanza. Bancos dianteiros individuais e traseiro escamoteável. Abertura do capô dentro da cabine. Freio de estacionamento acionado por pedal. Relógio elétrico. Tacômetro. Voltímetro. Limpador e lavador do vidro traseiro. Luz de leitura. Sistema de alarme e direção hidráulica progressiva Servotronic. Como opcionais, temos o conjunto elétrico, desembaçador com ar quente, espelho retrovisor elétrico, rádio estéreo e ar-condicionado. As rodas esportivas estilizadas e pneus largos são opcionais na Veraneio e de série na Bonanza. Uma troca de espaço por esportividade. O Chevy 500DL trabalha a semana inteira e no fim de semana também, porque o leve trás não para nunca. Para aguentar tudo isso, só um motor 1.6S e muita robustez. Em qualquer situação de terreno, ele supera os concorrentes. É o único do mercado com tração traseira, maior aderência, maior tração. Chevy 500DL, uma super afinidade com os jovens e com o Chevette DL. Espelho retrovisor em ambos os lados. Luzes indicadoras de consumo. Velocímetro com odômetro parcial. Relógio digital. Como opcionais, você pode escolher, por exemplo,
exemplo, vidros verdes, sistema de alarme, ar-condicionado, pintura metálica. Vamos ouvir a opinião de compradores em potencial de carros pequenos e que tiveram a oportunidade de comparar o Chevette com outros carros da mesma faixa. Ah, eu acho que tem tudo. Eu já vim pronto para você sentar e andar. Não precisa fazer nada. Só chegar, sentar e andar. Ainda mais eu que adoro Chevette, né? É, o Chevette já não precisa falar mais nada, né? O Chevette é o carro mais barato do Brasil, né? É o mais barato de todos. Então, não tem como. Agora tem esse Uninho aí, mas a qualidade não dá para comparar. Eu sou mais Chevette. Olha, para mim o Chevette, na categoria dele, três volumes, né? É um dos melhores, né? Não tem concorrência com eles. O preço é super acessível, é um carro super bom perto dos outros, né? A qualidade, em termos de comparação, não tem com nenhum outro modelo aqui. Bom, o Chevette é um carro muito bom, econômico e potente. Pelo menos me satisfaz plenamente. Foi ouvindo os consumidores, realizando várias clínicas de pesquisa e visando uma fatia promissora do mercado, que a GM lançou em 89 o Kadett e a Ipanema. Hoje, o Kadett já superou em vendas o seu mais direto concorrente, que é o Escort. Veículo de melhor aerodinâmica e tecnologia moderna, o Kadett possui superfícies arredondadas, vidros colados e um grande número de itens revolucionários, como o sistema de regulagem da suspensão e os bancos com regulador de altura. Para 91, o Kadett revela novas cores de tecidos e pode incorporar opção de ar-condicionado com transmissão automática nos modelos SLE com motor 1.8 a gasolina. Novo sistema de som com woofers, mid-ranges e tweeters, localizados para otimização sonora. É outra novidade que se acrescenta aos conhecidos itens de conforto, como relógio digital, velocímetro com odômetro parcial, tacômetro, sistema de advertência para faróis e lanternas ligados, controle temporizado dos faróis e luz interna, banco traseiro com encosto dividido e luz de leitura. Mas para quem quer ainda mais, o Kadett SLE pode vir ainda com vários opcionais. Veja alguns. Teto solar, coluna de direção regulável em 5 posições, direção hidráulica, check control, computador de bordo e rádio AM/FM estéreo digital com toca-fitas. O acabamento interno superior e o conforto do Kadett também fazem parte da Ipanema, que em 91 traz a novidade da cobertura do compartimento de carga, que permite o transporte de volumes com maior segurança e classe. A Ipanema é um carro moderno, surpreendente. É o veículo com maior capacidade de carga em sua categoria e conta ainda com a tecnologia e estilo da linha Kadett. A linha Kadett 91 traz uma outra novidade, que só é percebida em movimento. As suspensões dianteira e traseira foram modificadas para maior conforto, estabilidade direcional e redução de ruídos e vibrações. E para encerrar a linha Kadett, aqui está o top da esportividade. Kadett GS, um carro vitorioso desde o seu lançamento e que vem equipado agora também com motor 2.0 a gasolina. Na versão a álcool, o Kadett GS dá um show de desempenho. Faz de 0 a 100 em 10,2 segundos. E isso não é apenas força. É aerodinâmica, suspensão, transmissão. É pneus e rodas mais esportivas. É segurança e acabamento exclusivos. O Kadett GS tem poucos opcionais. Um deles é o teto solar. O ar-condicionado e a direção hidráulica também estão disponíveis. É um conforto extra num carro que é todo esportividade. Linha Kadett 91. Tecnologia, estilo, desempenho e constantes inovações para que você seja cada vez mais Chevrolet.
Este novo rádio com toca-fitas é uma das novidades do Diplomata que você pode ouvir. Mas há muita coisa para você ver e principalmente sentir na linha Opala 91. Entre e fique à vontade. Novo volante de direção. Novo relógio elétrico digital com visor de comando instantâneo. Nova direção hidráulica eletrônica progressiva Servotronic. Sensibilidade compatível com a velocidade. Nova lanterna com lente na cor cristal. Freio a disco ventilado também nas rodas traseiras como opcional. Novo booster de freio aumentado para 9 polegadas. Ainda muito mais segurança. Novas rodas de alumínio e pneus de perfil mais baixo. Novo alojamento para ferramentas. Novo macaco pantográfico. Novos tecidos de bancos e interior mais modernos. Novos painéis das portas e forro do teto moldados. Novas molduras protetoras externas laterais. Nova grade do radiador. Novos para-choques dianteiro e traseiro. Mas nem tudo é novidade no Diplomata 91. A tradição de qualidade, o mais alto padrão de conforto, espaço e desempenho e um acabamento de luxo incomparável fazem do Diplomata um carro único. O Diplomata é um mundo à parte. Único carro no mercado com motor 6 cilindros, ar-condicionado como equipamento normal de linha e ainda uma versão station wagon, a Caravan Diplomata. Os modelos da linha Comodoro também incorporam importantes novidades para 91. Eles foram reestilizados e ficaram com aparência mais moderna e agradável. Para a Caravan Comodoro, temos limpador e lavador do vidro traseiro, cobertura do porta-malas e rádio estéreo digital com toca-fita. Além dos equipamentos normais de produção, a linha Comodoro oferece uma lista de opcionais como ar-condicionado, transmissão automática de 4 velocidades e freio a disco nas rodas traseiras. Comodoro e Diplomata 91. Poucos foram escolhidos para ter esse privilégio. Bem, Daniel, é inegável o sucesso do Monza, a maior novidade dos carros nacionais para 91. É, Reginaldo, com as alterações introduzidas no Monza 91, nós fizemos dele um carro totalmente novo. É curioso, inclusive, o fato de que muita gente tem confundido o Monza com os carros importados no salão. Realmente, as novas linhas do Monza 91 seguem a moderna tendência mundial de design. Além disso, os dois tipos de injeção de combustível que equipa o Monza são os mesmos utilizados na Europa e nos Estados Unidos. O Monza sempre teve tecnologia a nível internacional, fazendo que os brasileiros mudassem o conceito que eles têm sobre os automóveis de passeio. Daniel, em termos de marketing, o que significa o lançamento do Monza 91 para a General Motors? Olha, Reginaldo, com as inúmeras expressivas alterações introduzidas no Monza, a General Motors dá continuidade à sua estratégia de estar na frente de nossos concorrentes em todos os segmentos do mercado. O Monza é líder absoluto em sua categoria faz muitos anos. Mas isso não é suficiente. Pretendemos consolidar ainda mais essa posição e estender essa liderança a toda a linha. A GM sempre ofereceu a mais completa linha de veículos e colocou a qualidade como prioridade na sua linha de montagem. Com isso, a rede de concessionárias pode oferecer aos consumidores o melhor produto nacional. Obrigado, Daniel. Então agora vamos utilizar as facilidades do computador para explicar o que vem a ser cada modelo.
significa que você pode dispor de um motor 2.0 com injetor único. Esse sistema é comandado por um módulo de controle eletrônico e vários sensores que atendem às diversas necessidades de operação do motor. Esse sistema é novidade no Brasil, mas já é amplamente utilizado pela GM nos Estados Unidos e substitui o carburador com grandes vantagens, porque proporciona economia de combustível, mantém um funcionamento regular e suave do motor, tanto a frio quanto a quente, e além disso, ainda melhora o desempenho do veículo. Nenhum carro nacional de sua categoria oferece esse equipamento. É Chevrolet inovando em estilo, saindo na frente em tecnologia para conquistar novos usuários e para a satisfação e orgulho de quem já tem Monza. Um forte motivo para ser mais Chevrolet. Vamos ver agora a ficha do Monza Classic SE, um carro com altíssimo nível de acabamento. Vem com tudo que um carro de seu nível precisa ter. Observe alguns detalhes. Externamente, dá para perceber que estamos exibindo um modelo top de linha. Totalmente reestilizado, de acordo com os conceitos mais modernos de design. Preste atenção neste emblema. Ele está dizendo que, aqui na frente, tem um motor de 2 litros a gasolina, com injeção eletrônica. E que aqui dentro, tem um painel eletrônico com mostrador em cristal líquido para contagiros, velocímetro, medidores de pressão de óleo, bateria, temperatura de água e marcador de combustível. Mas toda essa novidade eletrônica, você vai sentir com o carro em movimento. O sistema de injeção de combustível MPFI mantém a proporção correta de mistura ar-combustível nas mais diversas condições de solicitação do motor, com maior potência, melhor desempenho, melhor dirigibilidade e menor consumo. Monza Classic MPFI. Tecnologia, estilo, sofisticação, classe. O mais elevado prazer de viver. Quantas estradas andei, tantos caminhos tentei. Hoje eu sou mais você, hoje sou mais o que eu sei. Posso sentir o prazer, posso partir e chegar, fazer o tempo parar. Thank you.
para você ser mais Chevrolet.